I love it because one person starts and that's it, everyone starts. Such twats. Money. What? I'll reply to this. Okay. Thank you.
Hey, stop, stop, motherfuck, stop. Mano, pelo menos aprende a falar em inglês antes de falar em gringo. Vai, te meter no cu da galinha. Ah, aprendi inglês primeiro. Cala a boca, não te mete, o papo não é contigo. E o foda-se. I've lost it. Game on. Game on, Avril goes in. DJ Jeffers will talk tomorrow. Bye.